todos, sejam muito bem-vindos, porque começou mais um episódio delicioso do nosso programa Espaço Gourmet. Eu, Lia Formiga, estou muito feliz por vocês estarem aqui comigo diariamente, acompanhando todas as nossas programações, receitas, convidados, interagindo com a gente, com aquele bate-papo especial. Por isso, aproveita, já avisa que o Espaço Gourmet começou, porque vai ter muita receita gostosa e muitas delícias para você que a gente vai compartilhar aqui hoje, tá bom? Você que já nos acompanha aí por todas as nossas afiliadas, pela Nova Parabólica, na Banda KU, ou pelo meionews.com, ou pela Sol TV, ou também pelo YouTube, não fique de fora, fique ligadinho, porque o nosso programa já está no ar. E claro que eu quero contar com feedback, com a audiência, com o carinho de vocês, porque hoje eu estou recebendo aqui uma querida que sempre está aqui com a gente, que já ensinou várias receitas, ela e o seu parceiro, só que hoje ele está só nos bastidores aqui, né, meu amigo, da Casa da Panelada. Estamos recebendo a nossa querida chefe diplomada agora. Vem cá, Gardênia Mesquita. Voltou diplomada, mas já veio aqui antes. Mas já arrasava com diploma, sem diploma. E foi a primeira coisa que eu disse quando a Gardênia chegou hoje aqui. Gardênia, tu rejuvenesceu, assim, uns 10 anos, viu? Ai, que tá bom. Bem, menininha. E hoje a gente combinou, só que não, né? Estamos aqui, cozinha ao black, né? Ô, Gardênia, que prazer receber você aqui. Obrigada, sempre, fico viu? Feliz. É um prazer ver o seu crescimento, o do seu esposo, ver você sempre inovando e agora formada, né? Finalmente formada. Foi só pra dar um toque, né? Porque a Gardênia já era formada. Porque a comida que a Gardênia. Pra validar. Porque a Gardênia, ela tem uma formação que é afetiva, né? Afetiva. As comidas afetivas, essas não têm preço, né? Não. E hoje o nosso programa também tem comida afetiva. Só que vocês estão vendo aqui a Gardênia da Casa Panelada, vai ter sarapatel, vai ter buchada, vai ter... Não, né, Gardênia? Só que não. Hoje é totalmente, não será panelada, porque lá também tem várias outras opções. Ela vai fazer... Como é que a gente chama o nome dessa novidade que a gente está lançando em primeira mão aqui? São memórias afetivas. Memórias afetivas, mas é, né? Algo que vai passar a ter, sim, na Casa da Panelada, sim, que é o café, gente, da, o café da vovó afetivo ao final de semana, sábado e domingo, na Casa da Panelada. E ela disse, Lia, hoje eu vou inovar, continuo na cozinha afetiva, só que dessa vez com café da manhã, que é, sim, algo novo que está chegando, né? É. E nesse café da manhã, não pode faltar o quê? O bolo frito da mamãe, que vai ter aqui. A rainha da vovó. O bolo de macaxeira da vovó. E ainda um cuscuz 40. Eita, que agora tu ativou aí os gatilhos de todo mundo agora, viu? Engraçado. Que muita gente não conhece, né? Não. O cuscuz 40 é uma novidade. Eu tava conversando com uma pessoa anteontem e ela disse, cuscuz 40? Nunca vi, nunca comi. A Elane, um cheiro para ela, inclusive, e eu disse, eu vou te trazer um cuscuz 40 raiz da minha avó. Da tua avó, né? Da minha avó. E o bolo de macaxeira feito à mão também, que é uma tradição que a gente, desde quando a casa começou, todos os anos, no período de Semana Santa, a gente faz o bolo da vovó. A turma toda, a equipe toda, as Marias, se envolve nesse projeto, que é fazer vários bolos e a gente divide, compartilha como de jejum da Semana Santa na casa de amigos, familiares, clientes da casa. A gente faz um mutirão distribuindo o nosso bolo da vovó de macaxeira na Semana Santa. Ai, que legal. E eu vou provar esse bolo da vovó hoje. Bora mão na massa, né, Gardênia? Porque vamos hoje sim. Tem muita receita. São 4 receitas deliciosas para vocês. Que eu fosse você, eu não perdi. Já aproveita, já segue a gente aí, tá? Espaço Gourmet com Lia Formiga, é o nosso Instagram. Já salva, já favorita, já encaminha. Porque essas receitas estão imperdíveis. Lá também tem o Instagram da Gardênia para você já seguir ela. Ah, quer mais praticidade? Abre a câmera do celular, aponta pro QR Code que tá bem no cantinho da sua TV e já cai direto lá no nosso Instagram. Vamos começar com o bolo, né? Vamos começar com o bolo, porque vai pro forno ainda, né? Vai pro forno. Já aqueci aí, o forno aqui, já liguei. Pronto. Como eu falei, que é feito à mão, é à mão mesmo, como a vovó fazia. Ovos de galinha caipira. Ovos de galinha caipira. Olha a cor a da gema, gente. Bem
amarelinha mesmo. Para essa receita, a gente vai usar quatro ovos inteiros, que a gente vai bater. Certo. Misturar aqui um pouquinho. E já já a gente adiciona o açúcar e a manteiga. O açúcar e a manteiga, né? Pra bater junto. Certo. Misturou os ovos. Aí aqui é o açúcar. Já vem com açúcar. 200 gramas de açúcar. Tá. A quantidade também a gente já deixou lá no nosso Instagram pra você não perder nada. Mistura o açúcar e a manteiga toda. Isso aqui, Carlinha? Sim. Deixa só um fundinho pra gente poder untar a forma. Depois. Pronto. Manteiga. Mistura tudo, bem. Né? Olha só, um bolo de macaxeira batido na mão, como antigamente, né, Gardênia? Raiz, porque antigamente não tinha batedeira, nem liquidificador, né? Então tudo a gente fazia. E não era nem fuê, não, dona Gardênia. Não, era colher, não, era colher de pau, daquelas assim que a vovó batia. Eu já sou do tempo daquele batedor. Qual? Com a espiral. Eu esqueci de trazer, mas o Eldinan... Eu não vou dizer que eu também sou desse tempo. O Eldinan é quem bate os ovos. Ah, é? O Eldinan que bate. Porque aquele batedor eu achava massa. Quando minha mãe tava fazendo bolo, porque tinha minha mãe não é muito de cozinhar, mas tinha uma coisa que ela fazia muito, era bolo. E aí ela ficava tchum, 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 batendo aquilo ali, eu achava massa. Será que quem dois já tem um dele? Eu também tenho. Eu esqueci de trazer, pedi um das meninas ali emprestado. Olha mas aí. Eu ia trazer realmente o batedor, que é uma espiral. Ei, mas aí tu sabe, que ali às vezes, de acordo com a gente fazia, espirrava o ovo assim pra tudo que é lá. Mundo, verdade. Começava a bater. Aí mistura bem com batedor, com fuê, com o que você quiser. Porque esse aqui é uma receita que não precisa crescer tanto. É, porque o bolo de macaxeira ele tem que ser soladinho, molhadinho, né? É que nem o brownie, né? Quanto mais cremoso, mais menos fofinho, mais gostoso é. Exatamente. Aí tudo é técnica, né? É, justamente. Não precisa de batedeira nem bater tanto. É só dissolver o açúcar pra não ficar os gruminhos, né? Açucarado e a manteiga. Aí a gente já vem com a macaxeira aqui, que já tá ralada. Eita, o cheiro da macaxeira ralada me lembrou, sabe fresca, o quê? Né? Farinhada. Ai, que eu descascava muito a macaxeira pra farinhada, pra cresci comer aquele também beijo. Farinhada, beijo de coco. Farinhada é muito bom, né, Gardênia? Aquele beijozinho na hora. Quem sabe, pode ser que adicione aí o cardápio, um beijozinho de farinhada, hein? Quem sabe, hein? Teremos. Beijinho, hein? De farinhada. Teremos, sim. Teremos. Pronto, aqui são algumas das receitas, né? Uhum. Da minha avó, algum dos pratos que a gente vai lançar lá na Casa da Panelada. Olha que maravilha. Porque nós não vamos fugir do nosso regional, da nossa da raiz. Da nossa raiz, né? Da nossa história, é, né? É verdade. Eu cresci vendo minha avó fazer isso. Uma pitadinha de sal pra dar só uma quebradinha. Contraste, né? E um leite de coco, já pode vir. Pode, né? Eu vou com pão duro aqui, que vai, como ele é cremoso, pra sair tudo. Leite de coco. E agora, Gardênia? Agora é só colocar numa forma untada. Untada. E levar pra assar. Tá. Deixa eu pegar aqui a forma. Aqui. Qual é a forma aqui? Essa aqui, Gardênia? Isso. Pronto. Aí aqui vamos untar ela, né? Com a própria com manteiga, o restante da né? manteiga e um pouquinho de farinha de trigo. Matilde. Matilde. Que tem amor, né? Comida de vó tem amor. Então, assim, ela representa muito bem as memórias afetivas, né? Que comida com amor. Olha, pronto. Tá a nossa bom, massa Gardênia, já tá mas... pronta. Tá ótimo. E já. O forno, Gardênia, a temperatura? Pré-aquecido a 180, 10, 15 minutinhos antes. E é só esperar. E aqui a farinha, né? Isso. Colocar aqui, enquanto a Gardênia. Eu vou fazer aquele negócio que eu faço sempre enquanto com a pia isso, aqui, que é eu rodar. Vou mexendo aqui. A farinha. Prontinho. A gente tira o excesso aqui. Hoje a gente costuma incrementar mais, né? Os pratos. Como é? Mas a gente costuma incrementar mais os bolos. O básico, perfeito, é sempre básico melhor. Da minha né? avó é bem simplesinho. É só o ovo. Eu não ouvi, eu não apertei, mas não ouvi. Sal, forno a quanto? A 180? 180. É, 180, quanto tempo? 30 minutos, 30, 40 minutos. 30. Vou botar aqui
Pra não esquecer, né? Pra gente não esquecer que esse forno aqui é violento. E agora forno, né? E agora forno. Gente, ó, fica bem molinha a massa. Esse bolo. Mas... sabe, só pelo formato, pela forma que você tá fazendo. Sabe aquele bolo assim que a gente já sabe que vai ficar gostoso? Só pela mistura, vai te levar, né? Alguma e claro, ainda história, tem a farinha, né? Matilde, né? Porque feito com Matilde, gente, é feito com amor. E é isso que a gente vai falar agora, falar de amor. Porque a farinha Matilde é amor em cada receita, em cada prato que você se propõe a fazer. Sabe por quê? Porque a farinha Matilde, ela vai além das memórias que a gente tem compartilhada. A farinha Matilde, ela vai além também de ser um ingrediente na cozinha. Ela é a essência das memórias compartilhadas em família, o segredo por trás de receitas únicas e sabe o que mais? A garantia de qualidade em cada prato. É isso mesmo. Com ela, suas receitas vão ganhar vida, sabores únicos e aquela qualidade indiscutível. Por isso você já sabe, comida de qualidade, seja torta, salgado, bolo, torta, tem que ter Matilde. Cozinhe com amor, cozinhe com Matilde. Porque essa farinha tem amor e é um produto Moinho Piauí, que a gente sabe dessa qualidade. Por que que tem essa qualidade, Lia? Porque os grãos, eles vêm da Argentina, chegando aqui, eles são armazenados e passam por um processo de moagem que originam uma farinha de qualidade superior, que é a farinha Matilde. Então, na hora que você vê no supermercado aí, nos melhores supermercados, que você vê Matilde, pode dizer, essa farinha aqui é a farinha da Lia. É a farinha que a Lia indica. Então, farinha Matilde, com fermento ou sem fermento, vai deixar as suas receitas ainda mais saborosas. Segue aí o Instagram também, Moinho Piauí, que tem muita dica e muita receita bacana por lá. E receita bacana por lá e receita bacana por aqui, né, Gardênia? Agora a gente vai para o cuscuz quarentão. Famoso quarentão, né? Que precisa esfriar. Diferente dos demais, é um cuscuz que se come frio. Frio, tá? Porque ele precisa encorpar. Depois que a gente finaliza ele, que modela, ele precisa dar uma esfriada para poder tomar forma. Esse cuscuz 40 aqui é feito com... Esse aqui é feito com fubá. Fubá, mas ele, né? Mas ele pode ser feito com flocão de milho também. Também, né? Pronto. O que, que a gente vai precisar para começar? Porque eu vejo que tem poucos ingredientes aí, poucos, né? Ingredientes. Só o fubá. O fubá, o leite, o óleo de coco extra virgem e o sal. E o sal, né? Vamos começar apenas com... colocando o leite na panela. Vou ligar aqui, coloco o leite. Ó, gente, as quantidades a gente já deixou todas lá no nosso Instagram, Espaço Gourmet com Lia Formiga, tá? Segue lá porque você vai aprender agora o cuscuz 40. Um óleo de coco extra virgem. Coco extra virgem. Na época da minha avó era azeite de coco. Mas hoje a gente vai usar um óleo extra virgem, né? Mais atual. Certo. Aí agora a gente tem que esperar o processo de ferver, né? Isso, porque a gente um vai... Ferver, na verdade, não, né? Começar a borbulhar, né, isso, Gardênia? Uma pitadinha aí de sal. Gardênia, das disciplinas novas aí que você pagou, que você se formou recentemente, assim, qual era a área que sempre te puxava mais, te encantava mais? Porque sempre tem. Confeitaria era aquela que não me apetecia, né? Também não. Antes de fazer o curso de gastronomia, eu já tinha feito confeitaria. Né, com a professora. Eu nunca assim, eu gosto. Quando eu me proponho a fazer uma sobremesa, eu faço. Eu gosto de fazer as que eu gosto de comer. Mas, assim, nunca foi. Na confeitaria, eu sempre ficava assim. Eu nunca era muito, assim, não. Mas eu nem posso mentir aqui, ama, né? Tem gente que já ama. Tipo, a Gi, a nossa Gi. Gi ama confeitaria, uma confeitaria, né? Então, se assim, destacou muito durante o curso. Eu acho que ali ela deu aula, né? Com certeza. Ali na confeitaria. E você, qual mas é eu gosto da cozinha quente. Cozinha da comida quente, regional, né? Mesmo. Regional, né? A gente teve a disciplina de comida típica regional, que foi onde eu me encontrei, de fato, com a galinha, com o deu aula pernil, também. Com filé. Com certeza deu aula também lá, né? Onde eu realmente me encontrei. Porque o que eu vi é que a turma que estava fazendo era uma turma que já tinha experiência. Sim, uma muita turma gente que já tinha bagagem, uma bagagem, né? Verdade. Então ali eu acho que vocês iam mais para socializar e aperfeiçoar. Porque assim, eu vi a turma, né? Então assim, professores maravilhosos também que eu já conheci, que a maioria todos já passaram por aqui, né?
E assim, eu acho que ele tinha muita gente que tinha outro objetivo, aprender técnicas, alguma coisa, mas tudo expert ali. Tudo passa por... Olha, gardenia, nossa, a melhor leite ferveu. Turma, olha, leite é uma coisa. Como é... Qual foi, gente, aquela piada que eu contei assim? Gente um falsa. Oh, gardenia, olha aqui. Gente falsa é igual leite fervendo. Na hora que você coloca no fogo, você dá as costas. Acontece. Acontece. Né? Olha aí. Fubá. Pronto. E tem uma questão também com cuscuz, que depende muito também da massa, né? Às vezes você coloca massa de... Vai colocando, dosando aos poucos. Você vai sentindo, Pra que não fique seco, né? Aham. Uhum. Porque se precisar adicionar massa, maravilha. Meu Deus, aconteceu um acidente. Mas, pronto, já foi. Já foi? Desliga? Não, né? Não, agora tem que mexer bem mexer pra encorpar, bem, misturar. Certo. Até pra soltar do fundo da panela. Aí, porque essa panela é pequena e a boca é grande, ó. A gente tem uma luvinha. Mãozinha. Tem até que lavar minha luvinha aí. Eu sou canhota? Você é canhota, cadê? Sou canhota. Doida. Família quase inteira. É canhota. Filhos também. Filhos também. A Sofia canhota? Também. O Antônio Neto, meu filho mais velho, também. Minha mãe. Meu Deus! Olha aí. No dia da inauguração desse café aí, eu vou. Eita! Vai ser, que massa! Vai ser o dia, só me avisar, viu? É o compromisso. É, o compromisso. Ah, tem que me avisar pra você tomar esse café. Ótimo, aí, pra essa inauguração. Maravilha. Será um prazer. Eu indicar pro pessoal que vai estar lá pedir, ó. Pode pedir esse, já provei. Pode pedir esse, pode pedir esse. Aí, tipo, tem que ficar tipo aquela massa de coxinha, quando a gente isso, vai fazer coxinha, soltando exato, bem soltando até, do fundo. Até cozinhar, né, Gardenia? Isso, cozinhar até soltar do fundo da panela. E depois a gente usa um bol ou mesmo o prato com uma colher e vai modelando para ficar no formato de redondinho ou quadradinho, formato que você quiser. Até coração dá para fazer. Que a gente já fez também no formato de coração com o cortador, né? Uhum. De inox. Dá muito certo. Aí, ó, é só mão mesmo. De mão, né? Tô vendo assim, que aí a massa cozinhou toda, né? Já tá ficando bem encorpadinha. Foguinho baixo sempre. Tá bem baixinho. Olha aí. E aí vai fazendo todo esse processo, né? E bem facinho de fazer em casa, gente. É. Com lanchinho da tarde, café da manhã. Até um jantar mesmo, pra quem gosta de um cuscuz, uma tapioquinha, um pão diferente, ele dá pra substituir. Olha só. Bem soltinho já. Pronto. Tá prontinho? Já. Prontinho. Desliga. Rapidinho. E agora, Gardenia? Qual o agora próximo? Agora é modelar. Modelar? É, ou a gente usa esse prato pra modelar, ou um bol. Esse aqui, redondinho. No caso. Não, acho que um redondinho transparente fica melhor. Um redondinho transparente? Deixa eu ver se eu tenho aí. Aqui. Vou pedir pras rapidinho meninas já. Ah, esse aí, né? Não modela agora. Deixa esfriar um pouquinho aí. Tem que esfriar ou tem que não, ser quente? Tem que ser quente ainda. Tem que ser quente aí. Então vamos quente mostrar ainda aí como é que faz. Você quer manteiga, alguma coisa? Não, não, né? Não precisa, já porque colocar... já tem o lame aqui. Já pode ir direto. Gente, que prático aqui. Olha que rápido. Só apertar. Pronto. Vai apertando aí, deixar viu? E me chama. Já eu mostro. Quero falar pra você que você, pra você preparar também, que essas receitas aí quiser compartilhar aí com a família, com vizinhos e tudo. Ou você que tem empreendimento assim, que serve delivery também, ó. Tem que ter os melhores descartáveis e tem que economizar. Aproveite já aí as férias de verão Plast Lima. E claro, desfrute de momentos inesquecíveis com praticidade e qualidade. São descartáveis, gente, para todas as ocasiões. Festas, churrascos, encontros familiares. E aí você pode passar em uma das nossas franquias e adquirir todos os nossos produtos e aproveitar aí ao máximo, tá? Você pode também seguir a gente pelas redes sociais e ficar por dentro das novidades imperdíveis da Plast Lima, que é solução em descartáveis. É só você acessar o site www.plastlima.com.br e seguir a gente também no Instagram, plast.lima. A Plast Lima facilitando as suas festas aí com produtos de qualidade. E eu vou dar um testemunho aqui. Não adianta você rodar. Todo mundo que vem aqui, que compra,
na Plastilima, ou que é empreendedor, diz, Lia, realmente eu só compro na Plastilima porque é o menor preço. Não adianta, eu sempre comprei. Já já a gente vai mostrar aí como é que ficou. Eu sempre comprei na Plastilima e sei que é o menor preço. Eu não vou estar aqui, porque é um patrocinador do programa, falando isso para depois vocês compararem. Não, aqui eu falo e provo para vocês como lá tem o menor preço. E tem Timon, tem no Parque Piauí, tem no Disseu, tem na Homero, tem no Centro, tem na zona, toda zona tem aí. Tem Piripiri, tem no Pernambuco, tem no Maranhão. E tem uma novidade também. Você que é um franqueado, quer ser um franqueado Plastilima, quer começar o seu negócio aí na sua cidade, em qualquer lugar que você está me escutando, entre em contato aqui, ó, Plastilima, pelo WhatsApp ou pelo Instagram ou pelo site. Se informa direitinho, quem sabe. Eu não vou estar falando aqui da sua franquia ou não vou estar visitando a sua franquia, porque todo mês eu visito todas as franquias pra gente falar das novidades, das ofertas Plastilima que lá, ó, tem de montão. E agora sim, chegou a hora de desinformar, né? Você tava me falando que ele consegue ficar bem lisinho, né? Bem como lisinho. Aqui a gente não colocou, mas cuscuz é assim rústico, né? Fica ainda com mais cara. Agora é só desinformar, né? Aí vem. Soltou. Formato de cuscuz no pano da minha avó. No pano, que a gente chama, fazia, né? Também. Mas isso aí a gente pode botar manteiga ou não? Sim, pode. Pode botar uma manteiguinha ainda, né? Vamos botar uma manteiguinha em cima, ó. Pra gente ver, assim, sentir só o drama, ó. Ó aqui, isso aqui, ó. Pra derreter. Pra ela derreter aqui, ó. Ah, não vão brigar, que elas vão querer tirar a foto, mas assim, eu não resisti aqui, não. Vou provar aqui. Eita. Uma lasquinha. Você não sabe o quê? Queijinho e manteiga. Ó, cuscuz 40, aceita? Ela disse lasquinha, né? A gente vai, a gente fatia, mas minha avó dizia uma talhada. Talhada também, a minha dizia talhada. Uma talhada de cuscuz. Quando eu chego assim pra comer cuscuz de mercado, eu tô me aprendendo uma talhada. Uma talhada de cuscuz. Mas é gostoso. Bom, e com extra virgem. Do óleo de coco, né? Eu já ia dizer, o gostinho do óleo de coco. Fica diferente. Com café, meu amor. Tá, o café tá... Tá ali? Tá ali. Já vou levar, já a Aline vai botar na sua mesa. Café tá no bule. Café tá no bule, viu? Mas é bom, a gente come um pouquinho, fica querendo comer mais. É isso. Muito bom. Lembrando pra você que a receita já tá aí, ó, no Instagram. Você pode seguir eles aí, Casa da Panelada. E seguir o nosso espaço Gourmet com Lia Formiga lá na Bio. Tem o nosso site também para você. Tem todas as informações que você vai precisar saber para preparar aí essa receita maravilhosa. Já teve bolo de macaxeira, o nosso tá aqui no forno, né? Eu tô olhando aqui ele. Tá de olho nele. Cuidadinho aqui pra gente provar essas delícias. Mas daqui a pouco vai ter receita de bolo frito, o que mais? E rainha da vovó. Rainha da vovó. O que consiste essa rainha da vovó? A rainha da vovó, na verdade, é uma panqueca de milho. É um bolinho feito com fubá também, que pode ser usado a farinha, o flocão de milho, com a goma, com leite, açúcar, ovos e uma pitadinha de sal. Ó, depois prepare os ingredientes que eu vou já, porque chegou a hora de falar que todas essas delícias, esse bolinho também fica muito bom, com o melhor refrigerante de caju, que desperta e destrava também memórias afetivas. Tenho certeza que na Casa Panelada não falta o refrigerante de caju mais amado do mundo. Eu tô falando do refrigerante São Geral. Se você quer reviver memórias, destravar e saborear a autenticidade nordestina, o refrigerante de caju São Geral é a escolha perfeita para acompanhar a sua panelada, o seu baião de dois ou aquele almoço de domingo, gente. E agora, além da clássica garrafa de vidro, o refrigerante São Geraldo, ele também está disponível na versão lata. E o melhor de tudo, já chegou aqui em Teresina, já sim. Nos melhores supermercados, você já vai encontrar. Procure no supermercado mais próximo da sua casa ou se delicie com o refrigerante de caju mais amado do mundo. Eu estou falando de São Geraldo, que tem a versão PET 2 litros, tem a versão de 1 litro, tem aqui a clássica garrafinha, tem a pitulinha e tem essa latinha que agora chegou para você levar para viagens aí, para você gelar rapidinho e aí e acompanhar todas as suas refeições. Já sabe, né? Onde tem
o refrigerante de caju São Geraldo tem memórias e delícias afetivas sempre. Veja só o VT. São Geraldo combina com restaurante estiloso. Estiloso não, gourmet, querido. Passeio no shopping. Passeio? Tá cringe, hein, tio? E São Geraldo no estádio, já chegou? Tá é por fora, hein, macho? Mas aqui é no copo, viu? Vai, vai. São Geraldo, o sabor do Nordeste, agora na lata. Olha só que maravilha, viu? Que delícia. Só faltou mesmo a Ednã trazer a panelada, né? Porque panelada e... Mas hoje não tem panelada, não. Vamos pra... Hoje tem coisas de vó. Coisas de vó. Tem o quê? Agora nós vamos preparar a rainha da vovó, que assim foi batizada pela minha filha, né? Aham, uhum, rainha da vovó. Fubá. O fubá, que pode ser o flocão de milho também, com leite em pó. Pode, leite em pó? Pode ser um líquido, né? Uhum. Mas eu gosto de usar um leite em pó, que pra mim fica mais saboroso. Ah. Fica mais encorpado. Goma. Goma. Senti essa poeirinha esses dias em Picos, quando eu fui comprar a minha. Que na hora que a mulher vai botar o prato, né? O quilo, né? O prato. Chega, vem aquela, aquela fumacinha da goma aqui. Ela, pum, o açúcar, lembrei. Uma pitadinha de sal e a gente vai adicionando água. Aos poucos, aos né? Aos poucos. Aí eu comprei lá uns pratos de goma, porque não é no quilo, não é nos pratos, né? Que é um prato. Um prato de goma. Um prato de goma. Um litro de feijão. Uma quarta de café. Uma quarta de café, justamente. É massa. E antigamente se vendia muito a granel, né? É. Ainda vende-se hoje, mas só nos mercados mesmo de mercado central. Mercado mesmo. O supermercado é tudo no quilo, na gramatura, né? Aí aguinha. Aguinha. E a gente faz aqui uma misturinha para depois adicionar o ovo. Um ovo caipira aqui. Pode ser dois também. E vai, uma cor vai ficando. E assim, interessante, ovinho, né, Lia, aqui são ingredientes básicos, que geralmente todo mundo tem na sua casa, né? E se você, assistindo o Lia Formiga, né, o Espaço Gourmet, amanhã eu não vou fazer o tradicional cuscuz pro café da manhã. Tal 40. Você pode usar a massa que você tem em casa e preparar um cuscuz diferente no dia seguinte. No dia seguinte, faz um cuscuz 40, faz uma panqueca de milho, que é a rainha da vovó. Pode fazer um banho frito com a tapioca que você tem na sua casa. E vai criando receitas, né? Pratos diferentes. A base, geralmente, é quase a mesma. Pronto. Aqui podia ser o leite líquido. Podia, mas como a gente já colocou o leite em pó, pode ser, faz a água. A gente vai com a água. Pronto. E ela deve ficar bem homogênea e bem fininha também, bem ralinha. Vou até depois pegar aqui uma concha, que eu acho que você vai precisar, né? Sim, também. Sim. E tudo. Aí vai dosando, aí você vai me dizendo aí o ponto, mais ou menos, pra gente mostrar pro nosso telespectador. Aproveitar aqui e mandar... um alô aqui para todo mundo que assiste a gente aí das nossas afiliadas espalhadas no Brasil inteiro. Um beijo pelo carinho de vocês, tá? Não posso deixar de mandar meu beijo todo dia para Goiânia, porque esses, assim, participam muito. Mas São Luís, Fortaleza, Rio de Janeiro, Pará, Rondônia, Palmas, Araguaína também. Muito obrigada pelo carinho de sempre, tá? Mas a turma de Goiânia todo dia manda beijinho, manda recado, manda alô. Beijo, Dona Ieda, beijo, Giovana, beijo, Maria de Fátima, beijo, Dona Adelaide, beijo, todo mundo. Oh, coisa boa. Tô chegando, viu, Goiânia? Tô chegando. Quando eu chegar, eu vou avisar pra vocês que eu tô aí, que eu quero conhecer e receber o carinho de todos vocês aí na nossa afiliada aí, a TV Goiânia. Olha só, mexe bem, ó. Esse é o ponto? Esse é o ponto. Tá bem ralinha. Fica ralinha. Aí você me disse que ela precisa descansar um pouquinho, descansar. Né, Gardane? Quanto Deixa tempo? Deixa descansar de 10 a 20 minutos. Quanto mais tempo ela ficar descansando... Melhor, né? Melhor. Pronto. Beleza, dá tempo a gente ir pro intervalo? Sim, sim. Na volta a gente faz a panqueca de... Milho. Milho, não, achei o nome. A rainha da vovó. Rainha da vovó. E bolo frito, bolo frito. Não sai daí que eu volto já. Thank you.
Olá, passando para convidar você para acompanhar o Falando Nisso de segunda a sexta, com convidados incríveis e temas relevantes e a abordagem de tendências nas mais diferentes áreas. Para você. A dica de hoje de biologia é sobre biomas. Os biomas são grandes regiões que têm algumas condições ambientais muito específicas. Isso faz com que os organismos que sobrevivam nessas regiões, eles apresentem características muito singulares. Para quem está se preparando para o Enem, precisa conhecer os 6 biomas brasileiros e reconhecer algumas características exclusivas. Por exemplo, no bioma da Caatinga, que é um bioma mais árido, seco, as plantas dessa região têm que ter adaptação para sobrevivência em altas temperaturas e baixa disponibilidade de água. Por exemplo, raízes muito profundas para que elas possam absorver a água do subsolo, folhas modificadas em espinhos para que elas não possam perder água pelas próprias folhas. E claro, reservas emergenciais também. De segunda a sexta-feira, aqui na Rede Meio, tá? Às 11h30 da manhã, do programa Ronda Campeão. As notícias do Piauí, do Brasil e do mundo. Tô te esperando. De volta com o programa Espaço Gourmet, você que está aqui nos acompanhando, já viu aí receitas deliciosas para o seu café da manhã, para o seu café da tarde, aqui com a nossa querida Gardênia Mesquita da Casa da Panelada, que está destravando aí aquelas nossas memórias afetivas com receitinhas gostosas. Já teve cuscuz 40, já teve bolo de macaxeira da vovó, tem agora panqueca... A rainha da vovó, né? Que ela já ensinou e a gente foi pro intervalo para que a massa ficasse prontinha. Mas já a gente vai pro passo a passo aí, continuando ela com vocês. E já tá tudo no nosso Instagram, você não perde nada não. A gente deixa tudo lá para você, todas as receitas. É só você seguir Espaço Gourmet com Lia Formiga que você vai pegar o passo a passo de todas as receitas. Eu acho que essa massa já descansou. Já descansou, tá aqui prontinha pra gente assar ela. Pronto, vai ser aqui? Vai ser um pouco. Pronto, vai ter que untar alguma coisa? Vai ter que untar um pouquinho. De óleo de coco? De óleo de coco também, nesse caso, mas pode ser manteiga, margarina. Também, né? Outro óleo. Pronto. A mistura, a massa, os ingredientes, ela já ensinou no bloco anterior. A gente foi para um rápido intervalo, porque a Gardênia disse que precisa descansar uns 2 minutinhos, né, Gardênia? Para que a massa possa crescer, né, um pouquinho. E essa panqueca aí, essa... É panqueca, né, que a gente chama? A rainha da vovó. Ela serve com que tipo de acompanhamento, Gardênia? A gente pode comer ela sozinha, como geralmente eu faço lá em casa, mas ela pode ser recheada também. Recheada. Carne de sol. Oh, meu Deus. Queijinho, manteiga, um queijinho coalho, né? Eu nem usei a concha, vou direto. Vai, então já vê direto. Já né? vê direto. Bem mais prático. Aí coloca. Pronto, aqui fogo baixo, a gente tampa. Ah, tampa. Espera um pouquinho. Tá. Ela vai dourar de um lado, depois vira, doura do outro. Aí você pode já vir com o recheio ou não. Olha só, então você espera dourar de um lado. E depois do outro. Pronto. Enquanto isso, vai mexendo a massinha aqui do lado. Porque quanto ela não mais ficar... mexe, mais ela cresce, né? Fica fofinho. Você pode compartilhar aqui as suas mensagens, tá? Com a gente. Pode mandar a sua mensagem aqui pro nosso Instagram, que a gente vai ler todas as suas mensagens aqui. Deixa eu entrar aqui no Instagram do Espaço Gourmet. Pra gente já acompanhar aqui rapidinho. Você pode mandar aí a sua mensagem, que a gente manda o seu alô também. Ó. Vamos ver aqui quem tá mandando mais. Ó. Dona Ieda já mandou mensagem dizendo que tá ligadinha aqui assistindo o programa, tá?
Olha só, vou aproveitar também para mandar um beijo para minha terrinha, para Picos Piauí, para os meus primos lá, Raíla e Gustavo, que não perdem o programa. Tem os filhinhos dele, tem o Matheus, que também reproduz ainda as minhas receitas. Gustavo, meu amor, um beijo. Gustavo cozinha muito bem também, né? Ainda vou conseguir trazer o Gustavo aqui para ele cozinhar uma receita aqui pra gente. Beijo, Gustavo. Beijo, Raíla. Beijo pra todo mundo de Picos também, tá? Amo minha cidade. Olha só, aqui a gente tem aqui, ó. Vou ler mais aqui, ó. Vamos lá. Aqui nas postagens aqui, vamos ler aqui os comentários aqui das nossas receitinhas e os nossos directs. Ai, amei esse bolo, ó. Amei esse bolo de cané, de maçã, que foi o que a gente ensinou semana passada. E aqui, ó, tô adorando a receita... As receitas do programa. Tem aqui também muitas mensagens que a gente vai lendo ao longo do programa, tá? Gardênia agora vai virar e eu já parei aqui pra gente mostrar. Ó, soltou aí, ó. Ó, fácil. Respeite. Virou. Respeite. A rainha da vovó, né? Olha aí. A rainha aí, da vovó, como diz a Sofia. Cadê ela, tá? Cadê ela? Deve estar aí dando tu pelo estúdio, conhecendo. Tá com medo de aparecer na televisão. Ela é tímida? Muito. É muito mesmo? Tímida. Nossa. Muito tímida. É que nem as minhas. Eu falo assim, nossa, mas eu tenho uma que na hora que eu aponto, que eu levanto, sei lá, ela faz. Não filme, não. Não tire foto, não. Já não. Já a outra já gosta mais um pouquinho. Aí é esperar dourar de um lado. Do outro e tá prontinha a nossa... Ótimo, beleza. Ai, pois agora eu quero falar pra você de Braubá, né? De Braubá eu já pego logo dos cabelos aqui, ó, nos meus loiros hidratados. Olha só essa modelada que fiz hoje aqui, ó. Meio bagunçadinha, ó. Que eu gosto bem marcadinha. E fiz uma reconstrução aqui no meu cabelo, ó. Fiz minhas unhas. Olha que unhas perfeitas. Aqui, ó. Perfeitas. Make também perfeita. Tudo Braubá, porque o Braubá é referência em transformação e atendimento de salão com mais de 13 anos de experiência e mais de 40 unidades no Brasil, oferecendo serviços variados como manicure, pedicure, escovas, penteados, tratamentos capilares, depilação facial, design de sobrancelha e muito mais. O Braubá prioriza não só apenas a beleza, mas também a higiene e segurança. Ao chegar lá, cada cliente recebe um kit individual, higienizado e não reutilizado. Além disso, no Braubá, você vai encontrar uma coloração orgânica, exclusiva, sem renas, metais pesados ou amônia, que vai proporcionar o quê? Resultados incríveis para as suas sobrancelhas. Eu faço lá. É ótimo. Aline, você tem que fazer. Olha, ela tem uma técnica, assim, maravilhosa. E ainda tem a técnica Lash Lift. Que é isso, Lia? Você alonga seus cílios naturalmente para você ficar com cíliozinhos, ó, realçado, natural, sem amônia, sem nenhum produto que vá prejudicar a sua saúde. Por isso, visite já o melhor salão de beleza express do Brasil, que fica no Shopping Rio Puti, no piso L3. Porque a sua beleza merece qualidade. Então, de 10 da manhã às 10 da noite, você pode escolher o horário que você quiser para você ficar ainda mais bela. Vamos lá? Vamos. Aqui e já, agora? Já temos uma prontinha aqui. Uma prontinha. E a gente já vai fazer mais uma. Não, vamos para... Vamos... A gente faz mais uma ou vai pro bolo frito? Vamos pro bolo você frito. Não, vou botar uma aqui. Enquanto... Que a gente fica uma de olho, uma aqui e outra... Olhando pra gente ir pro bolo frito. Vamos ver como é que tá o nosso bolo de macaxeira? Não tá... Olha, quase no ponto ainda, ó. Deixar mais um pouquinho aí. Já tá quase no ponto. Fechar. Fechar. Eu acho que eu vou só trocar. Você vai esquentar o leite aqui, né? Sim. Ah, então vou deixar nessa aqui. Porque agora a gente vai para o bolo... O bolo frito. Frito, né? Bolo frito é algo que me lembra muito a infância, porque pra mim... Desculpa, Gardênia, não tô dizendo que o seu não é bom, mas o da minha mãe é muito bom. Se tem poucas coisas que a minha mãe sabe fazer, é bolo frito, bolo, umas coisinhas, porque a bichinha já esqueceu, mas é mais preguiça dela mesmo também. Porque mas antes ela fazia muito. Engraçado, no que se refere ao bolo frito, eu também posso dizer que o da sua mãe, é o melhor. Pois é, a gente tá aqui dizendo, o da minha mãe é o melhor. Você tá dizendo que o seu... Mas você sabia que o meu também é muito bom? Que eu aprendi, eu mas acredito. da minha mãe, eu como muito bolo frito gostoso por aí, mas o da mamãe... O da minha é melhor. É, vamos brigar? Tudo. Vamos brigar agora, tu diz. Agora eu amo o da minha mãe. Pronto, vamos lá. Tanto que eu demorei pra aprender...
fazer o bolo frito da mamãe? Porque eu não sei se é como a tua mãe, mas é um negócio de um tiquinho daqui, um tiquinho dali. Não, o que é interessante é o ponto da massa, né? Que você vai moldando e tem que ficar uma massa lisinha. Porque se você não conseguir dar, aí tem que ver o tempo também do ovo, da massa não tão quente. Enfim, tem umas técnicas, assim, né? Bolo frito e suas versões e variações. Verdade. E cada um tem uma forma de fazer. Vamos lá? Né? Aqui? E a mamãe me ensinou de duas formas e eu tento fazer minhoquinha, mas nunca. Não. Eu faço, o meu fica bom, mas o dela... Como não mãe, tem, não tem, né? Não tem pareia. Aí aqui a gente vai colocar o leite e o óleo pra... Um pouquinho só, aí eu posso usar esse óleo aqui, que pronto. É o óleo de coco. Esse aqui, é o ovo, né? Esse aqui é o ovo. Aí a gente bota um pouquinho de óleo. Um pouquinho só pra gente escaldar a goma. A goma, né? Pouquinho de óleo e leite, né? Como eu costumo dizer, leite fervendo aqui é igual gente falsa. Basta você dar as costas. Virou. Que acabou. Virou. Que ele levanta e fala mal. Meu Deus, Duarte! Olha, Duarte é de Picos, um amigo meu tá aqui visitando. Menina, saudade. Tu tava aqui um dia. Duarte, que saudade. A gente tava em Picos um dia desse, menina Ravei. Eita, amor. Ele vai já dizer que o bolo frito da minha mãe é muito bom. É. Gente, até conhecer da tua, né? Isso é que é amor. A gente tava no encontro em Picos agora. E o menino já veio me ver. Meu Deus massa. Do céu. Isso é que é amor, viu, Duarte? Seja bem-vindo. Vai já comer bolo frito, viu? Prontinho. Vamos esperar ferver aí, né? Quer não piscar de olhos. Minha vida, não piscar de olho também aqui. A gente vai queimar aqui nossa poeta. Ó, Jesus, conversou a gente demais. Conversou. Gente de Deus. Virou. Tá olha linda. Aí. Não, ela está crocante. Ela não queimou, ela está crocante. Eu vou até tirar agora que ela vai tentar ficar crocante aqui desse lado. Aí bem que coisa uma aqui. Aí aqui é só ferver. Ferver já coloca na goma. Na goma, né? Ferveu? Não, mulher, eu desliguei, foi outro. Não foi esse não, já peguei. Aí aqui é a goma, né? Goma de pico, boa. Isso aqui. A fumaça, a poeira. Vamos lá. Aí, eu sal. Vou colocar logo um pouquinho de sal no leite. Ah, vai botar no leite já ou aí? Já fica. Já salga por inteiro, né? Distribuído. Eu acho que tá bom. Pra não sal, pesar. Né? Meu marido aqui reclama, isso que a gente não gosta de sal. Porque eu tenho muito cuidado com o sal. Uhum. Porque comida salgada não dá, né? Verdade. Aí agora. Chegou. Eu acho que ferveu. Ferveu? Cadê a também tem um segredo do quente. Tem que estar quente. Tem que estar bem quente. Mas aqui, ó, já tá bem quente. Tá no ponto. Já tá. Pode trazer. Já pode trazer? Trago pra você. Vamos lá. Aqui, agora, ó. Pagou. Vai colocando aos poucos também, porque de repente pode. Vamos aqui. Pode ser demais, né? Pronto. É só pra escaldar. Acho que dá pra botar tudo. Tá, pode colocar. Tá aqui, nessa parte aqui, não. Porque aí o ponto da massa a gente vai dar com o ovo. Misturando o ovo. Olha só. E aqui é onde entra a mão, né? A mão, né? Olha só, deixa eu pegando aqui essas outras coisas. Aí tem que dar o ponto pra chegar a hora de colocar o ovo, né? Que é o ovo que vai dar o ponto de fato da massa pra ela ficar no ponto de modelar e fazer as trancinhas ou os tubinhos, né? Uhum. As bolinhas. Aí o formato vai da imaginação de cada um, de como deixar. Eu adoro as trancinhas. Eu já gosto do formato que a minha mãe faz, que é só o tubinho, que né? É só o palitinho, né? Daí agora a gente já vai acrescentar um ovo, né? Que aí agora é o mexe-mexe, que é o ponto. Eu acho que o bolo frito é o ponto, né? Então, você tem que escaldar bem, esperar esfriar um pouquinho e... Pra colocar o ovo. Já vai entrar o ovo ou mais um pouquinho? É só questão de misturar, soltar. Tirar os gruminhos, né? O máximo que pode. Tirar da colher também, ó. Tem porque muito, não tem como, ela fica sequinha mesmo sequinha. Assim. E o ovo é quem vai... É quem vai dar a liga, vai dar né? Liga. Olha só que bacana. E a receita do bolo frito já tá lá no nosso Instagram. É só acessar Espaço Gourmet com Linha Formiga, que lá tem todo o passo a passo pra você. Já salva, já encaminha pra você preparar em casa agora. Aí agora vamos com o ovo. Vamos.
Vamos com o ovo. Tá aqui um ovo de galinha. Mão na massa. É, agora não tem como. Mão na goma, né? É, agora não tem como, não. Agora é mão na goma. Um ovinho até dar o ponto. Caso necessário, não dê o ponto que a gente deseja. Pode ir colocando aí mais o quê? Vai colocando mais ovo. Mais ovo, é, né? Até... até vir soltar da mão e ficar com aquela corzinha bonitinha, homogênea, que dê pra modelar. Ó, é isso. Mão na massa, mão limpa e vai modelando. Uma boa opção pra você ensinar as crianças aí em casa pra tirar um pouquinho da energia delas aí. Coloca elas pra amassar aqui uma massa de bolo frito, ó. E elas gostam de fazer os formatos, né, Gardenia? Isso. Você vai modelando. Eu fazia muito com a Sofia a tapioca colorida. Aham. Uhum. Com beterraba, com cenoura, com couve. E a gente usava os cortadores pra fazer peixinho, estrelinha, né? Maravilha. Coraçãozinho. Maravilha também são os produtos Maratá. Sim, porque o grupo Maratá, ele já é tradição na mesa dos brasileiros e leva para vocês aí pro seu lar produtos de alta qualidade, claro, aquele sabor inigualável. Tem o quê? Tem mistura para bolo, tem macarrão instantâneo, tem flocão de milho, tem refresco, salgadinho, suco, molhos prontos, pimentas, especiarias e muito mais. A marca, ela já está presente em todas as nossas refeições. Encontre os produtos nos supermercados mais próximos da sua casa ou conheça mais em maratá.com.br ou nas redes sociais Maratá Oficial. Porque com a Maratá, a gente sabe que a qualidade é garantida, porque Maratá é sempre o melhor que há. Olha a variedade aqui de molhos para você temperar aí a sua comidinha, olha. Tem molho de pimenta verde, tem de alho, tem pimenta biquinho, tem pasta de pimenta biquinho, azeitona fatiada, azeitona em caroço, a pimenta gota, especiarias, vinagre, molhos prontos que facilitam e dão toque na sua comida. E ainda tem também, ó, as misturas de pra bolo prontinha que você pode preparar aí a qualquer hora. E para acompanhar, deliciosos sucos. Seja ele para toda a família, na versão de 1 litro, morango, pêssego, maracujá, laranja. Ou tem a versão mini, tem os maratinhos, tem aqui ó, o demais laranja. Tem o achocolatado maratinho também para criançada, enfim. Eu digo sempre que em cada prateleira tem sempre um produto Maratá esperando por você para preparar receitas deliciosas, dar aquele toque que a gente ama. E aí, Gardenia Mesquita? Tô aqui. Já tá dando ponto aí, ó. Já tá. A gente precisou colocar mais um ovo, mas não inteiro. Vou adicionando aos poucos. Vai adicionando aos pouquinho pra dar, que é pra poder dar um ponto, né? Que é o que vai soltando da mão. Da mão, né? Na verdade, modelando. Modelando, né? Que é o mexe, mexe aí, isso, ó. Isso. Você vai modelando bem. E eu já vou colocando aqui. Gardenia, tem a questão do fritar bolo frito, né? Que é com o óleo frio, né? Não técnica. Não é quente. Não é quente. Se você for fazer o bolo frito com o óleo quente, ele vai estourar em exatamente você, né? E outro detalhe, que mesmo que ele frite e fique bonitinho, douradinho, assim que esfria, ele vai... murchar, né? Murchar. Então, verdade. Então, ó, o segredo tá aqui. Tá bom, Gardenia? Tá bom. Tá bom? Tá bom. Pronto. O segredo para o bolo frito perfeito é um óleo frio. Como tá ficando já, ó. Já tá aí. Soltando. Solta, que é o ponto, né, ó. E aí é o mexe-mexe. Eu vou pegar até uma travessa aqui pra gente já ir moldando eles. Um pratinho. Vou pegar esse branquinho aqui que a gente vai colocar eles no formatinho. Até eu vou destravar a minha memória, até eu vou fazer bolo frito. Eu tô lavando minhas mãos aqui, que eu também vou fazer um bolo frito. Já não tá mais grudando na minha mão. Pronto. E agora é a hora de modelar. Então vou modelar, né? Vamos só modelar. Liga, só vai ligar quando colocar ou já pode ligar? Quando colocar. Pronto. Pra não correr o risco de estourar. E é isso. Pronto. Eu vou começar aqui, desengatilhando aqui o meio. Você vai fazer trancinha, é? Vou fazer a trancinha. Eu vou fazer o que eu gosto, que eu aprendi com a minha mãe, ó. Que é assim, ó. Os rolinhos. Não, com a palma da mão, assim, ó. Fechadinho, ó. Aí vai modelando, ó. Esses aqui é o que a minha mãe costuma fazer, ó. Dessa forma. Agora eu faço o seu aí,
qual é o formato que você gosta. Você gosta das tripinhas, né? E das trancinhas. É, bem fininha. Faz a trancinha. Vou fazer uma trancinha também, ó. Aqui, ó. A mamãe vendo um negócio desse. O que é que tem? Minha filha. O que é que ela vai dizer? Não, porque ela disse que eu coloco muita massa, não sei fazer direito a trança. E é só um pedacinho. Ah, mas é sempre assim. Mas eu aprendi, a viu, minha, mamãe? A minha, quando eu faço, ela diz, lá vem, se meter. Dá os pitacos dela. Ó. A trancinha da minha mãe é assim. É, né? A minha trancinha vai ficar maior. Ó. A minha já ficou maior. Fecha aqui. Ai, a pontinha, que linda. Ó. Ah, minha filha, eu sou dos picos. Bolo frito lá, hein? Do... É o pau que rola. Tem até a testemunha aqui hoje. Tem um picô aqui. Minha filha, bolo frito, ó. Um cafezinho. É. Um chá de cidreira. E... A minha avó. Minha avó fazia o chá de cidreira. Bom, né? Pra. E o bom que a gente tá fazendo aqui de vários tamanhos, moldeiros. É. Olha que bonitinho. Oh, que fofo. Já vai colocando aqui. Pronto. Que já a gente já vai ligar fritar. Aqui, fritar ele aqui, ó. Ah, eu vou aproveitar, Lia, pra mandar um beijo pras minhas Marias lá da Casa da Panelada. Opa, senão beijo, eu serei Marias. Cancelada. Eita, quem são essas Marias? As Marias, as meninas que fazem parte da nossa equipe. Que é a Francisca, a Helena. Beijo, Francisca. A Verinha. Beijo, Helena. Beijo, Verinha. Sandra. Sandra. Raimunda. Tainara. Tainara. Dona Edna. Que pona, é uma viu? Turma grande. Minhas Marias são maravilhosas. Mais sou muito uma grata. Aqui. Aí eu e vou elas deixar... são sua fã, viu? Ah, é? Bom, um beijo. Oxê. Ó, gente. Eu já tô orgulhosa do meu bolinho hoje. Tu tá orgulhosa e eu do meu também. Olha que maravilha. Prontinho. Enquanto isso, ó, eu quero falar pra você daquele cheirinho maravilhoso de roupa, de colcha, aquele cheirinho de travesseiro limpinho quando a gente vai dormir, né? Ou sensação boa. Ou quando a gente sente aquele cheiro de roupa antes de trabalhar. Nossa, não dá uma paz, não é verdade? Claro, tudo isso porque tem um toque especial de quê? Omo Lavanderia, os melhores produtos Unilever nas suas roupas. Gente, a Omo Lavanderia, ela tem um serviço especializado que higieniza suas peças do dia a dia, como calças, camisas, shorts, tênis e também peças do seu lar, como edredom, pillow top, mantas e muito mais. E agora novidade só. Presta atenção nesse pacote Baby. Pacote Baby 30. Lave 30 peças e ganhe a limpeza de uma manta ou lençol por apenas R$ 245. Pacote Baby 60. Lave 60 peças e ganhe a limpeza de duas mantas ou lençóis por apenas R$ 460. Pacote Baby 90. Lave 90 peças e ganhe a limpeza de três mantas ou lençóis por R$ 649. Tá sem tempo? Liga que a gente vai até você. Segue a gente nas redes sociais. Omo Lavanderia 84, WhatsApp é 869-8188-1116. A Omo fica na Avenida Lindolfo Monteiro, no bairro de Fátima, tá? Passa lá, porque lá na Omo é mais do que lavar, é cuidar das suas roupas. Omo Lavanderia especializada, praticidade e economia no seu dia a dia. Limpeza de roupas, tênis, cortinas, almofadas e travesseiros. Tudo com a utilização da mais alta tecnologia e pessoal treinado. Na Omo Lavanderia, utilizamos a qualidade dos produtos Unilever para deixar suas roupas limpinhas, delicadas e cheirosas. Para sua maior comodidade, conte com o nosso delivery. Omo Lavanderia especializada, fica na Avenida Lindolfo Monteiro, 1116, Fátima. E ó, que já temos um prontinho aqui, né? Aqui. Sim. Tá contigo. E o tá... cheirinho, gente, que tá bom, bom demais. Feito no óleo de coco babaçu, então. Bom, né? Bora pra mesa? Vamos. Oh, vou fazer o teste, Rose, ver se tu tá aprovada. Tu não deixa esse bolo frito queimar aqui não, Rose. Viu, Rose? Vou deixar aqui pra Aline fazer um vídeo e umas fotos. Porque antes eu quero mostrar pra você. Senta lá, Gardênia. Quero pra mostrar pra você. Vem points, ou claque, vem points. O nosso look de hoje, que é voo de maras, olha só. Esse pretinho básico aqui, que você arrasa em todas as ocasiões, com essa lasca, essa fenda na lateral, ó. Super coladinho, pro dia você pode colocar um blazer, pra noite você coloca um saltão. E claro, são sempre vestidos coringas, peças lindas, maravilhosas, que você pode receber no conforto da sua casa. Só você seguir aí, @ voo de maras. E pedir o seu. Pode printar, tirar essa foto aqui, ó. Que esse aqui pode ser seu. Tem mais lá pra... Esse é meu. Mas tem vários pra você também, tá bom? E agora, nós vamos ficar
cafezinho, né, Gardênia? Cafezinho, vamos combinar, né? Aqui. É o que mais combina. Gardênia, eu quero aproveitar já agradecer você aqui e o seu esposo, toda a equipe da Casa da Panelada, mandar Obrigada. Um beijo. E que em agosto eu estarei lá. Com fé em Deus eu vou receber esse convite da inauguração desse lançamento aqui. Já está convidada. Desse café. Vou levar meu amigo Duarte, Pix, ele adora esses cafés, assim, regionais, né? Olha só, cortar aqui um pedacinho de bolo, de macaxeira, deli-deli. Feito à mão. Feito à mão. Olha como tá. Gente, um cafezinho. Agora aqui, um bolo. A trancinha desmanchou, mas tá... Tá valendo. Tá valendo. Vou colocar aqui, ó. Maravilha. E um cafezinho, né? Um cafezinho, vamos brindar aqui. Que maravilha. Lembrando para você que todas as receitas estão no nosso Instagram. É só você acessar Espaço Gourmet. Ei! Bolo de macaxeira bom. Ficou bom? Molhadinho, né? Perfeição. E eu vou com a nossa... E aqui também. Duarte, vem cá. Chama bem que meu amigo de pico. Veio provar aqui um bolo frito ao vivo, vem cá. Pra gente encerrar. Aqui, ó. Provar, né? Prova aí. Lembra Pix, olha aí, prova aí. Provado, Gardênia? Bom, ei, vamos obrigada. Lá pra inauguração do café lá, da Casa Panelada. Olha aí. Pronto. Provou, fechado. Né? Já vai provar um provado. Bolinho também, né? Obrigada pela obrigada. Visita, Gardênia. Obrigada por estar aqui com a gente, tá? Tudo muito gostoso. E o café da vovó da Casa da Panelada vai ser mais um sucesso, como tudo amém, lá, né? Amém, amém. Muito obrigada, Aninha, pelo convite. Eu que agradeço, ó. Bom. A gente vai ficando por aqui, mas amanhã a gente tá de volta com um programa mais delicioso ainda pra vocês. Tchau, tchau.